Olá, eu sou o Renato e em seguida falo Pedro. Nós vamos falar um pouquinho sobre o nosso trabalho, que é considerações a respeito da relevância afetiva para o pensamento pedagógico, por uma educação com bases estéticas. Esse trabalho ele surgiu de alguns questionamentos. Hoje em dia, quando nós falamos em superar a prática mais tradicional, onde o professor é o centro do processo e ele é o detentor do conhecimento, o protagonismo da prática pedagógica foi movido para um outro extremo, que é ter o foco no aluno. Mas será que a gente reduzir dessa maneira o foco, permite que o aluno vá acessar plenamente a cultura elaborada? Será que, reduzir ao universo do aluno vai permitir que ele expanda esse universo? Será que nós não conseguimos encontrar um meio-termo em que a gente consiga ver o processo de aprendizado não só como um processo racional, mas também como um processo que é influenciado pelas afecções? Para discutirmos ou pensarmos os papéis assumidos entre os agentes que participam das relações educacionais, precisamos antes entender que o fenômeno educação é um fenômeno intencional de realização ou de aperfeiçoamento do gênero humano, enquanto em termos culturais, ou seja, é um trabalho imaterial que, constituído de dimensões teóricas, metodológicas, procedimentais ou mesmo técnicas, buscam viabilizar a apropriação coletiva daquilo que a humanidade construiu historicamente em termos de bens simbólicos. Deste modo, consideramos os seres humanos enquanto seres complexos e, por isso, não podemos reduzir a dimensão educacional à absoluta dimensão da racionalidade técnica. Significa dizer que, apesar da razão ser fundamental para a construção de conhecimento ou pelo processo de produção de conceitos, ela em si é insuficiente para explicar ou para pautar a complexidade das relações pedagógicas que se materializam nos espaços educacionais. E é deste modo que trazemos a necessidade de evidenciar as questões estéticas e, em especiais, as questões afetivas, presentes igualmente nos processos educacionais.